Salve, rapaziada Mil Grau, tamo aqui em outra quebrada que nós costuma, mano, que nós nunca trouxe vídeo aqui. Mas é um lugar mais deserto ainda, mano, e hoje tá aqui eu, o Negão Louco é Pouco, olha aí. Salve, salve. David, salve. Hoje, mano, nós vai quebrar o kit da Startinha. Fala algo, mas você já raspou aquele ferro? O ferro, mano. Hoje nós vai quebrar a lanterna. Mano, tem que quebrar a lanterna e aquela carenagemzinha de cima. Começar por aqui, ó, tem um raladinho aqui pequeno, mano. E até chegar na lanterna, velho. Pra vocês aí, ó, que gostam de quebrar a moto, mano, raspar e tudo, quebrar os kits, já deixa o like aqui, velho, que eu tinha feito uma enquete no meu Instagram, se eu raspava ou não a startzinha, mano, quebrava os kits. Vou todo mundo, velho, deu, acho que foi 90% pra quebrar o kit, entendeu? Então já deixa o like aqui, ó, se você não me segue no Instagram, segue lá, que é hugo.milgrau, o primeiro link aqui na descrição, família, segue lá, que é só foto-chave, mano. Esse aqui que é o Instagram, família, hugo.milgrau. Segue aí, mano, que tem altos conteúdos chave, moleque. Pega aí, ó, foto das duas junto. O Netão e a startzinha. Aí, ó, sem as mãos. A startzinha. O Netão, tem de tudo aí, ó, família. Segue aí pra vocês ficarem por dentro de todos os conteúdos. Acho que vai quebrar muito? Vai. O que que você acha, mano? Vai quebrar tem muito? Tem que quebrar, vai. Tem que chegar até lá na lâmpada. Se não chegar, não tá valendo, não. Ah, não, na lâmpada não vou tem que chegar, não, Hugo. Então vamos fazer assim, mano. Pra chegar, mano, eu acho que não consigo chegar na lâmpada hoje, mano. Tem certeza, né, velho? Então você me ajuda a chegar na lâmpada? Nós tenta, né? Vamos ver o que que sai. Então é o seguinte, família. Eu vou raspar, ele vai raspar também. No final, vocês vão ver aí, ó, o tanto que nós raspou. Firmeza? Vamos aí, ó, já pro rolê. Vamos aí, pegar logo a startinha aqui, a partir da anela, enrolar o cabo. Ela com um freio meio ruim, mano, porque a roda tava fora do centro. E o que que rola? Depois eu centralizei direito, mano, aí a luna tem que assentar de novo. Eita, moleque, dá barulho de plástico, hein, velho? É plástico, hein, família? Tem as mãos, piloto automático, né? Piloto automático, né, família? Vai vendo? Segura esse aqui, ó. Aí, ó, neutro sem as mãos. Ó. Vixe! Mandar um dois pés no banco aqui, porque subida. Pra raspar não tem graça não, mano. Tirada de giro que fala, né? Mano, que saudade que eu tava. Olha já como é que tá, mano. Acho que já deu no nome Honda, velho. Tem que ver esse vídeo até o final pra vocês verem como é que vai ficar esse kit.
David aí nas filmagens especiais. Sem a mão, família, ó, se liga aqui, ó. Presta atenção aí, ó. Vem do lado de cá, David. Cruzado aí, ó. Sem a mão no guidão. Mano, acho que já tá na hora do outro mano pegar ela, viu? Bota fé. Só tá na mão dele pra ele raspar também. Todo mundo. Nossa, mano. Vamos soltar agora na mão do... Vamos ver se o negão quer raspar ela, velho. Vamos ver. Bora, vejo vocês. Depois vai tu também, né, David? Você quer ir logo primeiro? Vamos, David, bota pra raspar isso aí, mano, a estartinha. Ó, ó, ó. Vixe, mano, quase que foi em cima da tartaruguinha. Aqui é descaída, mano, muito ruim desse asfalto. Ó. Vixe. Raspando minha moto, seu safado. Ó a luz de freio. Ó, ó. Solta o freio, David. Solta o freio, mano. Esse painel, mano, a cor dele, agora que eu vim ver, ele é, mano, escuro e um azul escuro, tudo escuro. Deve estar com dó da start, nunca tá soltando o freio. Ó, agora vai, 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 vai. Ai, cachorro. Poxa, o David deixou a moto dele, foi na, mano, no meio da rua. Pensei que ia quebrar essa artezinha, mano. Olha onde já tá, família, olha aí, velho. Vai raspar muito, mano? Vamos ver, né? Então vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Pode raspar como se fosse sua, mano. Nossa, mano. Não, depois eu falo isso, raspa como se fosse sua, vai chegar no banco. Olha, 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 raspa, raspa, solta o freio.
ó. Vou botar o David pra me filmar também, família. Pra ver como é que fica. Porque eu não vi meu raspão. Não vejo, né, mano? Não tem como eu ver. Só em vídeo. Mano, você é louco, velho. Isso é da hora demais. Soltar a moto na mão dos parceiros. Os caras raspavam, você raspava deles. Ó, ó, vai zerar, vai zerar. Na embreagem não, viado. Parado, bora, bora, bora. Aqui agora pro David, mano, me filmar. Tem as moras? Agora, viado. O braço doendo. Tá doendo. Nossa, mano. Esse, mano. Nossa, mano, caralho, viado. Pera aí, mano. Deixa eu levantar. É louco, mano. Na hora que vocês desceram pra raspar, eu já me liguei. Falei, não vai dar certo, mano. A descaída aqui é forte, velho. Olha aí, o que que deu? Tá suave. Sim. Nossa, que tu vê, mano. A descaída aqui é forte, mano. Ela desce. Mas se liga na traseira. Já abriu o buraco da lanterna, mano. Tá suave? Caralho. Deixa eu empurrar aí, viado. Deixa eu empurrar aí. Ixi, deixa eu descer a moto aqui um pouco. Bota ela reta. O painel das motos, uma marca 31, a outra 29. Posta aí, já. Infelizmente aí, família, a missão foi abortada. Houve umas falhas técnicas aqui entre o guidão da moto e o banco, mano. Olha, ó, uma quedinha básica aí, mano, pra... faz parte, né, velho, treinar. O bom de Titã, mano, moto baixa de cilindrada, velho, é isso aí, mano. Você cai, dá risada e o prejuízo é pouco, mano. David que viu tudo aqui, mano, foi da hora? Foi não, eu assustei, viado. Então é isso, família, deixa seu like, mano. Logo, logo, ó, sarar as mãos aqui, né, que foi as duas. Mano, o cotovelo aqui
entendeu? E é isso, mano. Deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sino pra não perder nada. Firmeza, um salvão pra geral e é nóis que voa!